Bom, estamos no ar. Boa noite, pessoal. Pontualmente aqui com as nossas lives, né? Hoje mudando um pouquinho de dia, né? Normalmente a gente faz as nossas lives na quinta-feira, hoje especialmente na sexta-feira, né? Quero dar bem-vindo a todos aí, né? Em mais uma dos nossos webinars, dos nossos cursos que falam sobre gestão de escolas de esporte. Já falamos aí uma grande leva de informações sobre a gestão de escolas, falamos de financeiro, falamos de engajamento de atleta, de marketing, e hoje nós vamos falar de um assunto que é muito importante, talvez um dos mais importantes de todos, que é a contratação dos professores, né? A contratação dos treinadores. Então a gente vem aqui com dois especialistas, né? O Gabriel, da Esportes Job, que tem uma plataforma que faz a ligação entre quem procura emprego na área do esporte e quem precisa de pessoas que trabalham na área do esporte. Então, muito interessante a plataforma que ele tem. E o Léo Kretzer, que é um cara que está aí desde 2009 com um complexo esportivo gigante aqui na região da Grande Florianópolis, né? Tem mais de 500 alunos, mais de quatro, com quatro professores e tudo mais. Então, seguindo o nosso roteiro e o nosso cronograma, né? Eu vou passar a palavra para cada um dos nossos convidados para que ele se apresente melhor, né? E possa estar dando início aí aos nossos trabalhos. Então, eu vou começar aqui com o Léo. Léo, te apresenta um pouco do teu trabalho aí junto ao Kretzer Soccer Indoor aí. Boa noite pessoal, boa noite Luciano, boa noite Gabriel. Meu nome é Leonardo Kretzer, né? Sou responsável pelo Kretzer Soccer Indoor, que é a escolinha de futebol e também aluguel de quadra, espaço para eventos, tudo. Em 2002 eu comecei a minha graduação, né? Faculdade de Educação Física. No segundo semestre eu já fui ser estagiário de uma escolinha de futebol grande que tinha aqui na região de Florianópolis, né? E ali, da minha formação, minha graduação toda, eu fiquei estagiando nessa escolinha de futebol. Assim que eu me formei em 2006, eu abri duas escolinhas de futebol em locais diferentes, né? Uma em São Pedro de Alcântara, que é um município vizinho aqui, e outra em um bairro próximo aqui, que é a Forquilinha. E fiquei 3 anos, de 2006 a 2009, trabalhando com essas duas escolas, onde era só eu, né? Eu dava aula, eu cuidava do marketing, eu cuidava das cobranças, era tudo comigo. Em 2009, aí sim nós inauguramos o projeto do Kretzer, e que aí sim seria uma escola que não teria como eu trabalhar sozinho, né? Começamos devagarinho, fomos engatinhando. Hoje a gente tem mais de 500 alunos e trabalha com uma equipe de, são quatro professores, né? Entre professores e estagiários, e mais eu também, que também trabalho a hora que precisa na parte da quadra, mas cuido mais da parte da gestão do Kretzer Soccer Indoor. É isso. Perfeito, show de bola, Léo. Vamos lá então, Gabriel, se apresenta, fala um pouquinho da Esportes Jobs aí para a gente ouvir. Maravilha, boa noite a todo mundo. Também sou da área da educação física, entrei na faculdade em 2003, sou de São Paulo, né? E trabalhei com escolinha de futebol também. Então, aí até uni um pouquinho o nosso assunto com a Sports Job. Logo que saí da faculdade, em 2007, 2008, montei uma assessoria esportiva com mais alguns sócios. E na assessoria esportiva via muita dificuldade na questão de contratação de mão de obra qualificada para a área da educação física e área, às vezes, até de gestão de escritório e tudo mais. E me deu uma ideia, junto com a minha esposa, que hoje é minha sócia, de montarmos a Sports Job, que é o site de recrutamento para a área esportiva, né? Com foco em esporte, não só para os profissionais de educação física, mas para profissionais de gestão de esportes, profissionais que trabalham na área de comunicação esportiva. Por quê? Com o objetivo da gente conseguir trazer através do site uma melhor qualidade de profissionais para nossa área. Eu, quando trabalhava quando tinha assessoria e a gente fazia a seleção, a gente via que o pessoal era muito despreparado para envio de currículo, para participar de entrevista. Às vezes chegava currículos de pessoas que nem eram da área de esporte, mas queriam trabalhar de qualquer maneira.
Então, assim, com essa visão, a gente montou o site da Esporte Job, isso no final de 2017, começando a operar em 2018. E de lá para cá, a gente tem tido um bom crescimento. Até antes da pandemia, a gente estava com um crescimento mensal muito bom. E a gente tem trabalhado muito para cada vez mais fazer com que a inteligência artificial do site consiga fazer o melhor posicionamento do pessoal. Então, no site mesmo, a gente dá dicas de como escrever um currículo, como se portar na entrevista. Quem faz o cadastro no site preenche os dados para fazer o filtro com as vagas. E esses dados, a gente, de repente, faz uma correção, porque, por exemplo, a pessoa coloca o cargo que ela quer e, às vezes, ela coloca... Nem sabe o que quer, como se quer trabalhar. Então, tudo isso a gente faz esse meio de campo. Show, ótimo. Beleza. Bom, seguindo o nosso roteiro, agora a gente faz uma pergunta inicial para cada um dos convidados, né? Eu vou começar pelo Léo. Léo, para escolher um novo treinador, quais são as características e competências que você considera essencial para que ele possua, né? Então, o que você considera mais importante no momento da seleção de um treinador para a escola? Então, eu há bastante tempo estou com a mesma equipe de professores ali, né? Professores, treinadores. A gente montou um formato de trabalho ali que, graças a Deus, é um sucesso. Assim, a gente tem conversas semanais sobre as mais diversas situações que aparecem numa escolinha de futebol, os mais diferentes tipos de aluno, as cabecinhas deles, assim, aquele menino que sofre mais, que não participa muito do jogo. São vários aspectos, assim, né? Mas falando mais sobre a contratação de professor, ao longo do tempo, eu trabalhei, né, tanto na minha graduação quanto depois que eu me formei. Escolinha de futebol, hoje tem muitos ex-atletas que trabalham, né? Ex-atletas profissionais de futebol que acabam seguindo, né? Tentam, às vezes, alguma coisa com futebol, né, em equipes profissionais. Quando, às vezes, o mercado se fecha, eles acabam indo para a escolinha de futebol. Sim. E eu, assim, eu tenho um pouco de aversão a trabalhar com ex-atletas profissionais. Veja bem, eu não estou generalizando, né? Porque existem bons profissionais, ex-atletas, eu conheço, aqui em Florianópolis tem alguns, mas no tempo que eu já estou trabalhando nisso, a grande maioria das situações que eu vejo é que aquele cara que é um ex-atleta, ele meio que está ali pelo dinheiro, porque ele precisa ter alguma renda, né? Ele tem aquele conhecimento, muitas vezes ele tem aquela moral e aquele nome de ter sido um ex-jogador conhecido, o pai das crianças conhece o menino, coisa e tal, mas ele não tem aquela vontade, aquele amor para trabalhar com as crianças, né? E repito, eu não estou generalizando, né? Existem casos e casos, mas na maioria das vezes, o Kretzer ali, as experiências que a gente teve não foram muito legais, assim, com ex-atletas, e também recebo muitos alunos de outras escolinhas da região que os pais vêm e reclamam do trabalho do fulano e tal, coisa e tal, porque é esse formato de trabalho que eu estou falando. Sim. Aquele cara que está mais descansado ali, está ali para cumprir tabela, como no jargão do futebol, né? Então, assim, a minha prioridade na contratação de um profissional é... Espera aí que meu filho está abrindo aqui. A minha prioridade na contratação de um profissional é principalmente, assim, aquele cara que está recém se formando, que jogou bola, né? Jogou categoria de base, jogou, não é aquele menino cru, né? Que não sabe nem direito o que é o futebol, mas gosta de futebol e quer trabalhar com criança. Então, aquele menino que trabalha, aquele está ali na graduação e recém-formando na categoria de... recém se formou na educação física e aquele menino que está com vontade de aprender e que quer trabalhar com aquilo. Eu tenho alguns exemplos ali no Kretzer que estão comigo até hoje, de meninos que... Tem um menino ali, por exemplo, comigo, que começou com 18, 19 anos. Ele começou na faculdade, eu botei ele ali como estagiário. Ele era bem tímido, assim, mas eu via um potencial nele de ser um futuro bom professor, porque ele tinha bons professores ali para aprender. E o tempo foi passando e hoje ele já está comigo já há 7 anos. E hoje ele é um baita professor, ele é desinibido, né? Que é uma coisa que ele era muito envergonhado no começo, mas desinibido e desenvolto e faz uns treinos muito legais. A criançada gosta muito dele, né? Porque o professor, ele não precisa ser aquele cara assim, que foi meio
um estereótipo daquele cara brabo, mas que faz um treino bom e que todo mundo respeita. Não, os professores têm que ser aquele cara que as crianças gostam, de, principalmente no nosso trabalho, né? Existe, sim, um outro tipo de trabalho mais voltado para o rendimento, que às vezes aquela cobrança maior, aquele professor turrão, aquelas brigas, elas fazem muito efeito, né? Numa escolinha muito voltada para o rendimento e para a competição. Para o nosso trabalho especificamente, cara, o menino tem que ir ali e gostar, pô, hoje eu vou ter aula com o professor tal, pô, que legal, gosto dele, vai fazer umas piadas, vai brincar, vai dar um treino bom, entendeu? E isso perfeito. A gente preza muito, assim, na contratação dos profissionais ali, apesar de há muito tempo eu não contratar ninguém, porque essa minha equipe já vem junto comigo já faz uns 6 anos, né? Sim. Mas se for para falar, assim, sobre um pré-requisito que eu tenho, eu prefiro que não seja um ex-atleta profissional. Prefiro, sim, né? Não perfeito. É uma coisa certa. Uhum. Mas é basicamente isso. Ótimo. Bom, a gente já percebe que, né, o fato do tempo, né, desses professores estarem com você é que a contratação foi bem feita dos dois lados, né? Tanto eles entraram em sintonia com a escola, quanto a escola entrou em sintonia com eles. Então, isso é muito importante mesmo, né? E principalmente pelos resultados que eles trouxeram, isso, né? Sim, eles perfeito. Só estão ali porque, desde que a gente abriu, a gente só cresceu, né? Então, por isso a gente mantém a equipe, a gente vê, a gente tem um feedback dos pais, dos alunos, e tem dado certo para o nosso tipo de trabalho, né? Perfeito. Existe outros tipos de trabalho. Perfeito. Gabriel, e como, né, como que a gente pode dar dicas aí para quem está nos assistindo, né? De quais são as principais, como montar o perfil de um cargo, né? E quais as principais dificuldades na hora de montar esse perfil, para que, porque assim, a gente sabe que o perfil ele é montado pela escola porque ela quer pessoas com aquela característica, né? Então, como montar isso? Como que os nossos donos de escola podem fazer isso? Bom, só aproveitando o gancho aí do Léo, você vê que o turnover dele é bem baixo, isso é fantástico. Acho zero, que, né? Mostra que é um trabalho bem feito. Acho que isso traz com que bons profissionais queiram trabalhar com ele no futuro. Então, ele investe no profissional, provavelmente ele paga para o profissional se adaptar, se adaptar não, fazer cursos, se aplicar mais no que está trabalhando, e isso é ótimo. Isso já é um diferencial para bons profissionais quererem trabalhar na sua empresa, no geral. Então, pessoas boas, bons candidatos, vão analisar tudo isso, onde que eles vão trabalhar, qual é a possibilidade de crescimento dele, qual é a possibilidade de carreira que ele vai ter lá dentro, como que ele vai ser avaliado dentro da sua escolinha, dentro do seu negócio. Então, assim, essa sinergia com esses profissionais tem que ter você tem que passar isso já desde do que você é como empresa, no caso, né? E aí, para você escrever um perfil para pegar um bom profissional, é muito relativo. A questão da escrita do perfil. Acho que o perfil muito importante é o que você. Quais são as qualidades da sua escola, né? Ou quais são as qualidades do seu negócio para que aquela pessoa possa se aplicar na vaga. A gente recebe currículo de diversas. Que nem eu falei, de diversas pessoas que querem trabalhar, até por necessidades diferentes. Porém, nem sempre são os currículos assertivos. Acho que a grande questão está mais na parte da seleção. Então, você tem numa escolinha que tenha uma visão de plano de carreira para você como profissional, já é um diferencial de currículos que vão chegar na sua mão. É importante que pro recrutador colocar dentro do perfil da vaga os benefícios que o funcionário vai ter. Quais são os benefícios? Vão ser cursos, quais vão ser viagens, vão ser atingir metas, porque isso traz interesse para ele se candidatar na vaga, né, no caso. Quanto mais claro você for com relação a período de trabalho, valores. Claro que nem sempre, tem gente que fala muito que o valor ajuda ou o valor atrapalha, porque às vezes eu consigo negociar o valor ali quando eu tiver com o profissional na minha frente.
eu acredito assim, você tem que colocar uma perspectiva de valor para que você não perca o tempo de repente estar selecionando um bom profissional e na hora de chegar o valor o cara falar, ah, mas esse valor, uhum, ou não encaixar isso. As expectativas se frustram. É, né? Porque uma entrevista para ser bem feita, ela vai demorar ali de 40 minutos a uma hora. Uhum. Para você ler um pouco mais do seu candidato, poder passar um pouco mais sobre o que é o seu negócio, o que você espera dele como profissional, como seu profissional. Então, assim, você perder 40 minutos, uma hora hoje em dia é muito tempo. Esse tempo pode ser melhor aproveitado, de repente, num treinamento posterior. Então, eu acredito, na hora da entrevista, você chegar ali com 5, no máximo 6 currículos que podem ser produtivos para a sua equipe. E, no outro caso, né, a questão do candidato. Acho que a seleção do currículo, tem muita gente que não sabe escrever um currículo. Então, uhum, até anotei que a gente percebe muito, por exemplo, muita gente boa, às vezes coloca num resumo profissional, que quando a gente vai ler um currículo, o que a gente vê? A gente não vai conseguir ler lá 5 páginas, 4 páginas, o currículo, sim, tem que ser algo sucinto. Acredito que quem está entrando para uma escolinha são pessoas que não têm uma experiência muito vasta, vão começar, de repente, a trabalhar no mercado, um ou outro profissional que já está há mais tempo nisso, que vai ser um professor líder ou um coordenador, que vai ter um currículo um pouco mais elaborado, mas quem vai trabalhar na escolinha, em grande parte, está entrando no mercado, está começando no mercado. Uhum. Então, geralmente, você vai colocar, você não colocar, sou produtivo e alegre, aprendo fácil e preciso trabalhar. Né? Ou gostaria de trabalhar com futebol e sempre joguei bola e preciso de uma chance, um negócio assim. Muita gente escreve isso no resumo profissional. O que não é muito vantajoso, de repente, ou não é muito atraente para o recrutador que está lendo. Então, geralmente, tenho experiência em 2 anos com criança, onde estagiei no colégio X, faço faculdade, ou fiz faculdade, ou sou formado pela faculdade tal, no ano de tal, e fiz intercâmbio em tal lugar. Ou participei como voluntário na Copa da cidade aqui de Caxias. E aí, isso, querendo ou não, torna um pouco mais atraente num texto curto, um texto de, no máximo, um parágrafo de 4, 5 linhas, para você entender o que aquela pessoa quer e o que aquela pessoa já fez. Então, perfeito, isso para o candidato e para o recrutador a mesma coisa, escrever curtamente, uhum, o que vai fazer dentro da escolinha. Ah, vai auxiliar o professor nas aulas de treinamento com bola, de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 11 horas. Aí já está bem estabelecido, né? Damos preferência para quem mora na região, e o salário é de 1.000 a 1.200 reais. E aí você coloca isso de uma maneira mais clara, por quê? Porque você vai receber bons currículos. Ah, com possibilidade de crescimento. E aí coloca embaixo os benefícios. Cursos, são cursos, é um projeto de plano de carreira. Todo mundo quer ter um plano de carreira, porque ninguém vai usar aquilo ali só como uma passagem. E é muito legal, porque se a pessoa está lá por 6 anos, é porque ela vê que ela está sendo produtiva para alguma coisa, né? Perfeito. Até, na verdade, eu até coloquei a pergunta aqui da Michelle Mendes e do Anderson Rodrigues, que você já estava respondendo ela, né? Até eu aproveitei, né? Que é como fazer o processo de seleção, né? Quer dizer, bem tudo isso que você falou, né? De tem que estar bem descrito a característica da vaga, né? Tem que estar bem alinhado com a necessidade da escola e tudo mais, né? O Gabriel, você deu um spoiler para mim aqui de uma das perguntas que está relacionada a voluntariado, né? Queria que vocês discorressem um pouquinho sobre isso, né? Léo, apesar de ter os professores já, se você recebe muitos alunos de educação física querendo fazer o estágio ali, e como transformar isso de uma forma mais profissional, tanto para ele quanto para a escola, né? Então, eu queria ouvir um pouquinho sobre isso. Sim, eu recebo muitos, não digo, mas uns 2 por ano, eu recebo 2, 3 por, uhum, ano. Alunos da Faculdade de Educação Física que precisam estagiar, eles têm que ter as horas lá, né?
E aí depois eu assino e muitos me procuram para apenas assinar, né? A gente sabe que isso existe, né? Mas eu não faço isso, né? Um tempo atrás até fiz, assim, para alguns amigos meus, mas não, hoje eu recebo meninos, né, que estão na graduação e que aí querem estagiar, né, sem remuneração, para cumprir as horas lá que são obrigadas. E aí esses meninos, né, eu explico para eles como é que é o trabalho, coisa tal, dou a liberdade para que eles participem da aula ali com o professor. E aí a parte de dentro do campo, o professor sabe como é que é o nosso trabalho ali, daí é uma orientação direta do professor com ele. O que ele vai fazer, como ele vai abordar cada criança. Para não, porque assim, a gente tem esses estagiários que na verdade não trabalham na escolinha, estão ali há pouco tempo. A gente explica para eles como é que funciona a escola, qual que é o perfil da nossa escola, qual que é o perfil do professor, e aí a gente tem que tomar cuidado, porque ali quando a gente está dando treino sempre ficam vários pais, né? E aí você tem que saber quem você está botando ali. Vai que você bota um estagiário de educação física que resolve berrar com a criança ali por ela ter errado uma jogada ou ter reclamado do outro menino, coisa e tal. Então a gente sempre toma bastante cuidado com isso para evitar problema, né? Mas até então, todos os meninos que eu recebi ali sempre trabalharam bem certinho e aprenderam. E eles todos demonstraram interesse em futuramente voltar a trabalhar no CRETSER, né? Mas só que a gente tem o nosso quadro de professores remunerados já completos e quem sabe no futuro, né? Eu tenho muitos currículos ali, porque como eu disse, há 6 anos eu não contrato ninguém. Mas ao longo desses 6 anos, muita gente passou por ali, tanto nessa questão de estágio voluntário, quanto na questão de profissionais de tudo que é lugar do sul do Brasil. Ah, porque sou do Paraná, trabalhei em tal local, fui campeão disso, daquilo, aí o outro também de outros locais, então eu recebo muito currículo ali, mas faz muito tempo que eu não faço uma contratação assim, de ter que olhar. Na verdade, eu nunca fiz isso, ter que olhar para currículos e escolher, pô, vou ligar para esse cara aqui, vou fazer uma entrevista. Toda vida que eu tive que trocar um professor, eu já tinha uma pessoa em mente, um amigo meu que jogou Uma comigo, que indicação. indicação, coisa e tal, que estava se formando em educação física, ou estava no meio da graduação, depois, ao longo do período, se formou. Então, assim que as coisas aconteceram no CRETSER até hoje, eu nunca tive que pegar a minha pasta de currículo lá e procurar um profissional, né? Sim, Mas não se perfeito. sabe, né? Eu sempre guardo os currículos de todo mundo, né? Tem currículo lá que já está há muito tempo, só que. Não, faz tempo que não contrato ninguém assim. Não, Não, perfeito. conforme vai crescendo, vai aumentando a quantidade de profissional, né? É, na verdade, não. Ao longo desse período a gente cresceu muito, se criaram várias outras turmas, mas os profissionais que já estavam lá aumentaram a sua carga horária, entendeu? Ah, Eles perfeito. pegaram outras turmas. Eu não precisei contratar mais Perfeito. profissionais, apenas aumentei a remuneração e aumentei o número de horas dos profissionais que já estavam lá. Perfeito, Entendeu? perfeito. Eu vou responder do voluntário, só voltando da Michelle, da questão da contratação e todo o processo, né? E passando assim, que é referente, primeiro ponto, para a escolinha. Para a escolinha, realmente, você não precisa fazer um processo seletivo muito demorado, até porque com o tempo, profissionais bons vão passar, ou profissionais você vai encontrar profissionais bons. Tem a questão do conhecimento, da indicação, que é o que o Léo comentou, que acontece muito e que nos deixa muito mais tranquilo, porque você sabe quem você está colocando dentro do seu ambiente de trabalho. Às vezes já tem a mesma linguagem que você, porém tem gente que não tem, ou está começando, ou não tem esses profissionais assim tão fácil. A princípio é o anúncio de vaga, né? Até por isso tem a questão do site. Você pode fazer um anúncio no site, ou em universidades, ou em um Face. Eu aconselho o site, até para vender o meu peixe, né, no Os caso. dois portes job. Aí vem a seleção de currículo. Então, analisar no currículo, o que que eu analisaria para uma escolinha de futebol, por exemplo, ou para uma escolinha de esportes de criança? Se já teve uma vivência de criança, se cita alguma coisa relacionada à criança no currículo. Se tem algum curso, ou se tem algum voluntariado no currículo que já trabalhou com isso, se tem experiência com escola de esportes, com educação física escolar, que isso para a escolinha é bem, já tem uma sinergia bem legal. E aí selecionar, eu acredito assim, você vai receber diversos currículos. Selecionar 5, 6 currículos para conversar pessoalmente. A entrevista, o olho no olho, que eu falei, uma boa entrevista não precisa ser muito maçante, tem que demorar ali uns 40 minutos, no máximo 1 hora. E depois dessa entrevista,
você ter uns dois candidatos onde você vai procurar, você vai avaliar, por exemplo, o Facebook, o Instagram desses candidatos, no caso, que a rede social é muito importante, e quem você está colocando dentro da sua escolinha é muito importante, os pais têm muito isso, eles, o filho, ele é, tem o professor como referência, e isso vai chegar na casa e o pai vai querer saber quem é aquele professor que está dando aula para o meu filho, né, na escolinha. Sim. E aí o pai vai procurar esse professor na rede social. Então é muito bom você ver. O profissional pode ser muito bom. De repente você pode chamar ele depois e falar, ó, vamos fazer só um ajustamento na questão da sua rede, porque você vai trabalhar com criança, então não é muito legal você estar se expondo muito com relação a baladas, com relação a esse tipo de situação. Com certeza. Então, assim, analisar as redes sociais desses candidatos e chamar para uma vivência. Uma vivência não é o dia inteiro lá trabalhando, mas é uma vivência, é no, ele pegar umas duas aulinhas, acompanhar o profissional, ver como ele lida com a criança, ver como ele lida com o pai, ver se ele tem uma soltura. Claro que no primeiro dia a gente vai estar mais tenso, né? Você sabe que você está sendo avaliado, mas você vai ver o profissional se portando no dia a dia. E aí você vai ter bons candidatos ou vai minimizar muito a rotatividade de candidatos nesse período de contratação. Com relação ao voluntariado, eu acredito assim, o voluntariado ele é muito importante, ele dá muito valor para o currículo. Por quê? Porque uma pessoa que faz um voluntário, principalmente social, ela querendo ou não, ela embute ali uma causa no que ela faz como cidadão na sociedade. Então, isso, e ainda no esporte, né? A gente sabe que o esporte é uma ferramenta fantástica para você fazer inclusão, né? Para você fazer, para você atingir pessoas de repente que estão com um certo nível de vulnerabilidade alto, que estão, de repente, deprimidas, que estão... E o esporte, você consegue tocar e alcançar esse tipo de pessoa. E as pessoas que se propõem a fazer voluntariado para com esse objetivo e coloca num currículo, eu acho que todo mundo deveria fazer voluntariado, principalmente voluntariado social, que é muito legal. E querendo ou não, coloca no currículo. Isso é importante, por quê? Porque o recrutador, ele dá um valor especial para aquilo lá, trabalhando com isso, ele quer ganhar conhecimento na área, porém, de repente, ainda ele não teve a oportunidade de transformar isso numa maneira financeira. Tem os voluntariados também, que não são voluntariados sociais, que são voluntariados na área, como, por exemplo, a gente divulga muito no site, no blog, Paracanoagem, Troféu Brasil, por exemplo, para trabalhar como voluntariado nesse evento, para vivenciar. Ah, perfeito. Agrega do mesmo jeito, não deixa de agregar, mas não é com foco numa escolinha de... Não é com foco numa escolinha de esportes ou numa escolinha de foco. Perfeito. Fechou. Bom, vamos seguir aqui. Bom, a gente começa falando de contratação, né? O Léo aí, a experiência de contratação dele foi muito boa. Apesar de você olhar assim, mas o cara não contrata, cara, ele não precisa mais contratar, a equipe dele é top, tem atingido os objetivos que ele traçou para a equipe, né? Mas aí vem um momento, e que é o momento onde você está com o profissional, está com o professor, com o treinador dentro da escola, que é o momento de avaliar o desempenho desse colaborador. Né? Então, assim, é óbvio que por que o Léo está há tanto tempo sem trocar professor? Porque a avaliação que ele faz dos colaboradores é uma avaliação que satisfaz o cliente dele e ele como gestor da escola. Então, mas como fazer isso? Né? Como que você mede? Como que você garante de que o efeito está sendo bom? Né? É por meio de pesquisa, de quanto em quanto tempo isso é feito? Como que vocês fazem isso aí, Léo, lá no Kretzer? Então, no Kretzer ali, é pelo feedback dos pais, né? Porque a gente trabalha com criança. Certo. O pai e a mãe estão sempre ali em cima, cobrando, né? Vendo como é que está sendo feito, coisa e tal. E muitos que não estão ali, mas estão em casa, eles recebem o feedback do aluno, do se ele está gostando, né? Então, assim, a grande maioria dos alunos que a gente perde porque questão de nota de colégio,
por questão de ah, mudou de local, morava em tal lugar, foi para outro local, ficou muito longe. Então, dificilmente a gente perde algum aluno porque ele se desmotivou, ah, o professor não estava gostando do trabalho do professor, coisa e tal. Então, esse é o maior feedback que a gente tem. Eu tenho bem poucas reclamações de professor. Eu não vou te falar que isso nunca acontece, porque como a gente tem um número muito grande de alunos, sempre tem, a gente trabalha com mais tipo, diversos tipos de pessoas, né? Então, lógico, às vezes tem alguma reclamação ou outra, mas a grande maioria das pessoas sempre elogia, sempre fala dos professores ali para mim, da nossa equipe, né? E o resultado, assim, de saber que quando a gente perde um aluno, a grande maioria é por outros motivos que não seja culpa do professor. Óbvio que a gente pode, perfeito, talvez, perder um aluno ou outro porque ele não estava gostando do professor e não falou nada para mim. Mas o que chega para a gente, assim, a gente nunca fez uma pesquisa, assim, sobre a aprovação do professor, coisa e tal. E ali a gente procura revezar os professores, né? Como são quatro, durante as semanas, às vezes um está numa turma, outro está na outra, e assim vai revezando, para que também não caia sempre na rotina de estar sempre exatamente com o mesmo professor. Porque senão a gente está há bastante tempo, né, com a mesma equipe, então a gente tem essa rotatividade para que os alunos também tenham experiência com professores diferentes. Então, mas respondendo a tua pergunta, é mais o feedback dos próprios alunos e dos pais e mães, né? Perfeito, perfeito. O Gabriel, quer falar um pouquinho? Acho que é muito dentro disso. Como é subjetivo, é muito difícil você avaliar de maneira quantitativa o profissional, uhum, que ele é bom e o que ele é ruim. É muito feeling, né? Isso é um grande diferencial. O que se pode fazer, ou às vezes o que você pode sim implantar dentro da sua escolinha, não estou falando até para o Léo, porque o Léo já tem os mecanismos dele, mas dentro de uma escolinha nova, uma avaliação subjetiva, hoje em dia você tem algumas ferramentas que são bem interessantes, que é, por exemplo, o Google tem aquele Google Forms, né, que são formulários, sim, até para fazer cadastros, para fazer pesquisas e tudo mais. Soltar essas avaliações periódicas a cada 6 meses, ou no final de semestres, ou depois de, por exemplo, de festivais, soltar para os pais para fazer uma avaliação do que ele sentiu daqueles profissionais. Uma outra coisa é essa questão dessa rotatividade do profissional não ficar sempre com a mesma turma. Isso é importante, por quê? Porque, querendo ou não, você não cria aquele amor imenso de que, meu, eu só gosto do professor Léo, e aí quando a criança cresce, ou quando a criança vai passar de categoria, ela vai ter o professor Gabriel, e, pô, e criou aquele vínculo com o Léo, vai criar aquele desgaste com o Gabriel até chegar. Então, não, ele pode até ter uma preferência por um professor ou outro que vai dar aula para ele, porém ele sabe que aquela equipe está trabalhando junto para o desenvolvimento daquela criança. E aí também diminui um pouco o atrito do pai com o profissional. São duas maneiras, acho que vale a pena pensar para se implementar na escolinha. Perfeito. Então, aproveitando o gancho aí do Gabriel, rapidinho, essa questão do professor, assim que eu estava falando do feedback, dos alunos gostarem ou não de um professor, como eles têm um revezamento, ali no Kretzer, a gente tem uma competição interna entre as turmas. Como é que é essa competição? Todo treino, o professor escolhe o destaque do treino. Aquele menino que o professor achou que foi o melhor do treino, não é aquele que mais fez gol. Eles muitas vezes acham que quem faz mais gol é destaque. Não é. É todo o contexto. Aquele menino que se comportou, que não reclamou tanto dos parceiros do time, quanto dos adversários, quanto do professor, desde a hora do início do treino, quando é para fazer o alongamento, ele não está lá no canto chutando a bola. Então, o destaque do treino é um contexto daquele dia, né? E aí, o menino, ele ganha destaque e ele vai para o mural da escolinha. E no final do semestre, os 3 primeiros de cada turma ganham medalha de ouro, prata e bronze. É uma competiçãozinha que a gente faz entre eles interna, né? Só que muitas vezes acaba tendo uma preferência por um professor ou outro, porque às vezes o professor, vamos supor que um professor da turma é o Gabriel, o outro é o Léo. Uma turma que treina 2 vezes por semana, segunda e quarta. Segunda-feira é o Gabriel que dá aula e quarta-feira é o Léo. Coincidentemente, o Gabriel deu mais destaques pro Luciano do que o Léo. E aí o Luciano vai, eu gosto mais do Gabriel, o Gabriel é bem mais legal, né? Só porque ele coincidentemente ganhou mais destaques. Então, essa é a única, às vezes, reclamação que a gente tem de um professor ou outro, né? De falar, porque o professor Léo não é tão legal. Mas não é que o professor Léo não é tão legal, é porque o Gabriel deu mais vezes destaques para ele por coincidência, assim, de questão de treino, de aquele dia ser escolhido.
Então, é a única coisa que às vezes um menino ou outro não gosta do professor, mas vai descobrir é por causa dessa questão, porque ele ganha menos Perfeito. Destaque de um professor do que do outro, entendeu? Uhum. E o professor tem Ótimo. 14 meninos para dar o destaque. No final do treino, não tem um só que jogou bem. Tem todos, Sim. só que aí o professor sempre tenta fazer um revezamento, coisa e tal. Aí, ao longo de 3 meses, 3, 4 meses, sempre tem um professor que deu mais destaques para o Luciano, né, do que o outro. Sim. E aí o Luciano acaba preferindo o Gabriel, entendeu? Isso acontece ali às vezes. É uma boa estratégia, até porque você faz com que os professores, né, distribuam esse prêmio, né? Bom, e agora uma pergunta do Lúcio Flávio aqui de São Paulo, que é o contrário, né? Quais são, assim, como que você lida com a satisfação dos treinadores com o trabalho, né? Então, quais são as maiores dificuldades que eles encontram no momento da escola? Como que é a reclamação deles com os pais, né? A gente ouve um termo que eu acho até muito pejorativo, que fala, cara, o pai não devia existir, eu devia dar aula só para o menino. Mas a gente sabe que não pode ser assim, não pode ser assim de jeito nenhum. E como que lida com isso, Léo? Como que trabalha isso na cabeça dos treinadores? A gente brinca ali, a gente faz muito torneio interno, né? A gente brinca que o nosso sonho era fazer um torneio interno só para as crianças, cara, porque era maravilhoso, assim. Aqueles meninos mais alterados, é muito fácil de controlar, se não é o pai, a mãe ali xingando. Mas a gente sabe que faz parte do nosso trabalho. Aliás, eu considero isso um dos nossos... Eu sempre falo para os professores, quando eles se irritam, entre aspas, com alguma atitude de um pai ou outro ali do lado da quadra, que um dos segredos do nosso sucesso é saber lidar com aquele tipo de pai, né? Tem os mais variados tipos, tem cara que reclama de coisa que não tem o mínimo sentido, só que você tem que ter uma serenidade, uma tranquilidade de saber lidar com aquele pai, né? Então, esse é um dos segredos do nosso sucesso. E aí, isso é a grande dificuldade dos professores ali com relação à escolinha, né? Saber lidar com os mais diferentes tipos de pais, reclamações, o pai sempre olhando, lógico, só para o filho dele, né? E o professor tem que olhar para outros Sim. 14 meninos que estão na quadra, 13, né? E o professor sempre tenta fazer o melhor para todos. E o pai sempre quer que o filho dele seja o batedor de pênalti, que o filho dele faça gol, né? Muito pai não entende que o filho tem uma ótima característica para jogar mais atrás. O pai está ali do lado da quadra mandando o filho para frente. Então essa, com certeza, é a principal dificuldade dos professores, assim, em questão do trabalho, né? Sim. Perfeito. E tem uma pergunta aqui agora, que daí talvez, né, acho que o Léo pode, o Gabriel pode iniciar, né, sobre capacitação desses treinadores. Então, a partir do momento que eu já tenho meus treinadores, eu já confio neles, né, que nível de treinamento que eu posso passar, e talvez o Léo falar um pouquinho de como que ele faz isso lá dentro, né, como que ele... Não, e não sempre o treinamento, porque às vezes a gente acha que treinamento é de dentro para fora, né? Que é da empresa para o treinador. Não, que treinamento o treinador pode estar buscando lá fora para trazer, para melhorar o seu ambiente de trabalho, né? Então, falar um pouquinho sobre isso. Não, eu acho que a empresa tem que forçar o treinador a se capacitar cada vez mais, e ela só força o bom funcionário a se capacitar colocando desafios para ele. Então, ou seja, assumindo responsabilidades de turma, assumindo de repente desenvolvimento de torneios. Por quê? Porque isso faz com que o funcionário saia da zona de conforto dele e vá procurar alternativas para resolver aquele problema. Isso, se um bom funcionário, se você colocar isso para um bom funcionário, ele vai com certeza matar no peito e falar assim: não, eu vou atrás de capacitação para isso, ou vai chegar para você e vai falar assim: ó, tá, eu consigo até fazer um desenvolvimento do torneio, só que eu vou precisar que você me auxilie com relação a isso, internamente. E vai desenvolver. Agora, o ruim vai falar assim: pô, mas eu sou pago para dar aula e já ganho mal para isso. Então, assim, você tem os dois pontos. Quem quer escapar? Então a empresa tem que oferecer isso para o funcionário, no caso. E capacitar vai desde situações internas, ou seja, lidar com os pais, lidar com relações interpessoais, lidar com gestão de pessoas,
que são coisas que tem cursos, às vezes cursos gratuitos online, ou às vezes cursos presenciais, que vai fazer com que o funcionário realmente saia da zona de conforto, comece a pensar como o pai está vendo o menino, como o pai está vendo a situação e como ele tem que se portar com relação a isso, até cursos técnicos. Então, assim, eu sempre falo que tem assim, o profissional, as questões administrativas ou algumas questões, você consegue, o bom profissional, você consegue moldar, você consegue colocar, você consegue desenvolver ele tecnicamente. Sim. Agora, quando o cara é muito bom tecnicamente, mas ele não é um bom profissional, ou seja, atrasa, ou seja, não deixa um ambiente agradável dentro de uma empresa, reclama, esse, não adianta você desenvolver ele tecnicamente, ele pode até ser excelente tecnicamente, mas ele vai sempre ter dor de cabeça. Então, são meio que as laranjas podres que não servem muito para o negócio. Você, beleza, como gestor, você tem que saber em quem você vai investir. E saber que você está investindo para dar retorno para você, porém, ele pode sair mais cedo ou mais tarde. Sim. E isso é um investimento que vai ser mais sempre para o funcionário do que para você. Certo. Perfeito, perfeito. Léo, como que vocês trabalham isso dentro do Kretzer? A questão de capacitação, treinamento, como é que vocês estão trabalhando isso lá? Vocês estão com problema no áudio ou é só eu? Está com o áudio que tá... Está com uma batidinha, não sei se é o do Gabriel ali. Não. Tá pico, não sei. Mas vamos lá. Tem um ruído. Eu falando também está dando ruído para vocês, não? Não. Tá. Não, então, eu vi o Gabriel falar ali, eu estou bem nesse processo de capacitar um dos professores meu para a questão de organização de campeonatos, campeonatos externos, né? Sempre eu fiz tudo, eu faço toda a logística, organização de grupos de WhatsApp, agora está, acho que achou. Organização de grupo de WhatsApp, uniforme, quando que a gente vai jogar, contra quem a gente vai jogar, quanto que tem que pagar para o juiz. Então, a logística para participar do campeonato é bem grande. E aí eu sempre fui muito envolvido nisso, né? Uhum. E agora eu estou capacitando o professor meu, né, que já participa comigo já há um bom tempo, mas a participação dele antes era só chegar lá no dia, os meninos estão no campo, que eu mesmo fiz a convocação dos meninos, e ele só chega lá no dia, tá lá os meninos do campo, e ele tem que coordenar lá o jogo na hora da competição mesmo. E esse professor meu, ele está sendo capacitado para fazer toda essa parte da organização, para ter uma habilidade com relação a um pai que reclamou que o filho jogou pouco, que o filho que o pai achou que devia ser convocado para aquele jogo não foi, que a gente faz um revezamento das convocações. Sim. Então esse professor meu, ele está bem nessa etapa de passar de nível, assim, não ficar só em chegar lá e ir para quadra. Logicamente, ele está recebendo mais por isso, não aumentou o trabalho dele, sem ele que ele tenha uma remuneração melhor, né? E ele gosta muito dessa parte de competição também, e futuramente eu penso em eu ficar mais de fora mesmo, só acompanhando, né? E ele fazer toda a organização que ele já veio fazendo. O Kretzer começou a participar dessas competições há uns 4 anos. E aí, essa é a capacitação que eu estou fazendo para ele. Nada assim, de curso externo, assim, mas e ele tem se mostrado com bastante vontade, né? Que é aquela questão do bom profissional, que moldado ele vai se transformar num professor melhor ainda. E tem dado certo. Assim, eu estou gostando bastante da interação dele. E eu vejo que ele faz isso não porque eu estou querendo me livrar um pouco dessa parte da organização, estou querendo jogar para ele e ele vai ganhar, mas não, ele gosta, né? Essa é a parte importante. Ele gosta muito de fazer aquilo, ele gosta de organizar, de participar. Então, a gente está nessa etapa assim, de capacitação dele, está bem legal. Não, perfeito, perfeito. Tem uma pergunta aqui, na verdade é uma afirmação, eu vou entender bem assim, ó, o Renê está perguntando aqui, interessante o rodízio entre os professores, que vocês comentaram, né? Eu não sei se é o meu que está fazendo barulho aqui. Eu tirei o meu. Eu acho que é o teu. Deve ser o meu, né? Deixa eu chegar mais próximo aqui.
Então, assim, ele fala que acha interessante a questão do rodízio, dos, né, com relação, né? Mas ele pergunta aí o relacionamento relacionado aos pais ou responsáveis. Como que é o relacionamento entre os pais nesse sentido do rodízio, né? Se os pais se sentem bem com o rodízio ou se eles criticam muito isso. Não, sempre tem pai que prefere um professor que o outro, isso é normal, né? São diferentes tipos de trabalho, querendo ou não, o foco é o mesmo, mas são pessoas diferentes. Então, sempre tem um pai que prefere um pai que prefere o outro, mas eles, no geral, eles entendem essa rotatividade para que o aluno tenha a experiência de trabalhar com um, trabalhar com o outro, e aí acabam gostando. Eles sempre, pô, não dava para ter aula só com o Luciano? Eu escuto isso às vezes, né? Sim. Mas no fim, eu explico para eles, né, para que a outra turma também quer ter aula com o Luciano naquele mesmo horário, entendeu? E aí a gente faz esse revezamento que normalmente dá certo, assim. Mas que existe isso, existe. Sempre tem uma preferência dos pais por um outro professor. Perfeito, perfeito. Bom, a gente vai, né, a gente tem um tempo normalmente de uma hora, mas nessa live especialmente, a gente precisa terminar ela um pouquinho antes, né? Então, eu tenho uma pergunta aqui, que acho que é uma pergunta bem, bem crítica nesse momento, que é como lidar aí com as demissões necessárias nesse momento, né? Como lidar com isso. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho disso, para daí a gente ir lá para o encerramento. Quer começar, Léo? Não, pode falar, Gabriel. Então tá, vou falar aqui internamente da minha empresa, né, da Esporte Job, no caso. A princípio, a gente conseguiu manter o quadro de profissionais, a gente fez alguns ajustes, tanto com o pessoal que trabalha com a gente, quanto com a receita, né, que diminuiu bastante nesse período, que o pessoal não está contratando, na verdade, pelo contrário, como você mesmo citou aí, o pessoal está demitindo. Mas eu acredito que a melhor maneira é ser transparente, passar para os colaboradores o momento que a empresa está vivendo, né, que todo mundo está vivendo, ver se eles têm interesse em comprar esse momento, essa vida por vocês, e colocar os objetivos futuros. Então, a partir do momento que ele deixar de repente ganhar alguma coisa agora, ou deixar de ganhar o que estava ganhando até agora, mas no futuro, com possível crescimento, eles vão ir junto com vocês, vão ganhar tanto quanto vocês. Então, desenhar tudo isso de uma maneira mais transparente possível. Sim. Perfeito, Léo. Pode falar. Então, esse é um assunto bem delicado, um assunto que alguns meses atrás me tirou o sono, né? A pandemia aqui em Florianópolis, dia 18 de março, o governador decretou que tinha que fechar tudo e a gente não poderia trabalhar, né? O salário dos meus professores de massa, eles receberam integral, mesmo trabalhando só até o dia 18. O mês de abril, a gente trabalhou, foi combinado com eles que a gente trocou pelas férias de janeiro, né? Em janeiro a gente normalmente tem férias e eles, aí a gente apenas fez uma troca. E o mês de maio agora, eles, foi conversado com cada um, né? E eles viram, eles sabem que a escolinha está trabalhando aí com 20% dos alunos, né? E que estão passando uma dificuldade muito grande. Então, todos eles tiveram uma redução bem grande da sua carga horária. E aí foi bem explicado. Eles entenderam que eles tiveram uma diminuição de salário nesse momento, mas eles sabem que mais para frente a gente vai voltar e que, mesmo que não volte com a força toda que tinha antes, eu já falei para eles que, mesmo que voltar 50%, eles vão ter o mesmo salário. Eu quero manter isso, né? Tomara que a gente possa voltar aos poucos, mas a gente está trabalhando mês a mês, né? A gente não sabe se agora no início de junho, aqui em Santa Catarina, ou pelo menos no nosso município, que é São José, aqui do lado de Florianópolis, se a gente vai ter a liberação do futebol, se os pais vão voltar. A gente sabe que vai ser um processo demorado, mas a gente tem trabalhado mês a mês com diferentes situações, assim, troca de férias, agora o último mês, agora essa questão de diminuição de carga horária e uma redução do salário, e eles têm compreendido muito bem. Até agora, na escolinha, a gente não teve que demitir ninguém.
No Kretzer, que é a parte de festas, eventos, aluguel de quadra, a gente, né, isso está totalmente parado e assim a gente teve que demitir, mas já explicando para a pessoa que futuramente a gente quer talvez voltar a contar com essa pessoa, né? Só que, infelizmente, como a nossa empresa, como quase todos do Brasil, está com uma dificuldade muito grande. E na escolinha a gente está conseguindo manter os profissionais, porque por causa desse mínimo trabalho que a gente está conseguindo fazer. Mas na outra empresa, que é o Kretzer, na parte de eventos, a gente teve sim que demitir. Perfeito. Bom, vamos lá, vamos fazer um encerramento. Então, eu queria, assim, tem uma frase que colocaram aqui, que as pessoas podem ser consideradas o recurso mais valioso da organização. Eu queria que vocês terminassem falando um pouco sobre isso, né, e fizessem o encerramento de cada um de vocês aí para a gente fechar os nossos trabalhos. Fiquem à vontade. Pode começar aí, Gabriel. Beleza. Cara, olha aí, né? você colocou isso daí. Eu já estava ouvindo o Abílio Diniz, né, na CNN, e ele estava falando exatamente isso. Não existe organização sem pessoas. Então, só essa frase já mata o assunto, né? Então, com certeza, as pessoas são as organizações, né? Então, a gente tem que valorizar o máximo, os nossos colaboradores, no caso. E é um momento complicado, é aquele negócio, né? A gente fala que é muito fácil, mas no dia a dia a gente sabe como a maré vem alta, né? Então, mas com certeza, se a gente trata de igual para igual, sem muita essa hierarquia, o Léo, a gente estava conversando antes, ele comentou que ele vai lá para o campo, dá aula, junto com o pessoal, veste a camisa, sempre lá o carro que é o forte na cabeça, já se deve tomar muita chuva também. Então, assim, isso faz parte, a gente tem que vivenciar isso junto com os nossos colaboradores, e com certeza é o que mais valioso. Né? Não existe organização sem pessoas. Léo? Com certeza absoluta, as pessoas são a parte mais importante de uma empresa, né? Do sucesso de uma empresa. Eu, graças a Deus, tenho uma equipe muito boa ali, tanto na parte da escolinha, quanto na parte do crédito em si, aluguel de quadra, né? Eu sempre digo para eles que tem aqui em Florianópolis e em outras cidades estruturas parecidas com o Kretzer, parecidas e até melhores, às vezes até melhores, só que não tem o sucesso que a gente tem. Por quê? Por causa das pessoas. Talvez as pessoas que estão trabalhando lá, não digo o proprietário, mas as pessoas envolvidas. Perfeito. No processo, talvez o proprietário não achou pessoas tão boas como a gente achou ali e está conseguindo gerir a nossa empresa aí, que tem 11 anos, né? 2009, 11 anos, e até no momento dessa pandemia vinha muito bem, né? Agora vamos ver. Mas eu tenho certeza que a gente vai se recuperar devido aos profissionais que estão lá comigo, devido à força que a gente tem, e sempre passo para eles que com certeza eles são o segredo do nosso sucesso. Perfeito, perfeito. Gabriel, palavras finais aí, para a gente fechar. Agradecer pessoal da Ritmo Esporte, né, pela oportunidade de a gente falar um pouco sobre o esporte de hobby, falar sobre sistema de contratação, capacitação de profissionais na área. Nosso objetivo é, no esporte em geral, tentar trazer mais profissionalismo nesse assunto, né, nesse segmento, na questão de recrutamento e seleção de pessoas. Falar que eu vejo as escolinhas de futebol, muita gente procura trabalho dentro dos grandes times, né? Já quero, o cara mal se formou na faculdade, já quer estagiar com preparação física de um grande time, ou ser assistente técnico de um time de categoria de base, de um grande time. E eu vejo a escolinha de futebol como uma porta de entrada para isso. Você vai ter experiência, você vai ter vivências, você vai ter contatos iniciando e trabalhando dentro dessas escolinhas. Novamente, obrigado. Léo, papo bom demais, muito obrigado. E se precisar, pode contar com a gente. Beleza. Léo, palavras finais? Não, só agradecer aí, né? Prazerzão conhecer o Gabriel aqui, mesmo com pouco tempo a gente conversando, já dá para ver que é um excelente profissional aí,
Luciano, também obrigado aí pelo convite. E é bem isso como o Gabriel falou, a escolinha é, com certeza, a porta de entrada. A 90% das pessoas que querem trabalhar com futebol, normalmente eles não querem trabalhar com a escolinha, né? Eles querem trabalhar nos times profissionais, trabalhar ser treinador, ser preparador físico, vários outros cargos, né? Mas a escolinha de futebol, com certeza, é uma porta de entrada onde o profissional vai aprender bastante, mesmo sendo só com criança, a tratar com os mais diversos tipos de situações que aparecem dentro do futebol, e com certeza ajuda muito na formação de um profissional que almeja alguma coisa maior no futebol. Fechou. Obrigado, Gabriel, mais uma vez. Obrigado, Léo. Acho que foi ótimo. Foi, assim, muito, muito esclarecedor. Temos várias dicas aí para quem está nos assistindo. Espero que todos tenham aproveitado bem aí o nosso bate-papo, né? Pedir desculpa até para o Léo. A gente tinha prometido para ele que ia até 7h50, mas a gente passou uns 5 minutinhos aí. Mas eu acho que foi muito bom, né? Quero aqui fazer só um convite para vocês segurarem um pouquinho aqui, que eu vou encerrar o ao vivo e a gente troca uma ideia aqui depois, tá bom? Pessoal, obrigado por ter nos assistido. Peço para quem estiver vendo pelo Webinar Center que clique no botão Deixe Sua Opinião. A gente é muito importante para a gente saber o que vocês acharam aí sobre esse nosso trabalho. Tá? E daqui a 15 dias a gente volta, provavelmente aí voltamos ao horário normal, que é na nossa quinta-feira às 19 horas, tá bom? Obrigado a todos, um abraço, bom final de semana aí para todo mundo. Pessoal, obrigado por ter nos assistido, peço